E vamos. Olá, bem-vindos ao Pior Arsenal. Hoje temos um check-out. Vou fazer uma review de um jogo chamado Claybook. Eu não sei absolutamente nada sobre o jogo. Vi o screenshot, sei que tem alguma coisa a ver com plasticina e vou experimentar a versão da Xbox One e chegar a um veredicto sobre o jogo. Estou a gostar muito do aspecto do jogo. Muito colorido, tem aquela textura mesmo, parece que é plasticina que estamos a ver aqui. Ora, aqui temos que consumir os objetos todos de chocolate. Então nós temos duas coisas importantes aqui neste jogo, que é conseguimos marcar a nossa forma no cenário e rebobinar, e conseguimos fazer o contrário, que é cravar a nossa forma no chão e deformar o cenário. O que podemos fazer também é controlar formas, várias formas que encontramos pelo cenário. Portanto, se eu controlar isto, olha ali o miúdo a jogar o jogo com o joystick. És um bocado creepy, meu. Olha para aqueles olhos. Anyway, ora, a gente marca aqui o chão e sim, podemos comer os chocolates. Vamos comer aquilo ali. Está-me a dar fome. O jogo está interessante. Eu gosto muito desta componente que o jogo tem, que envolve alguma criatividade. Depois temos que deformar o cenário, criar alguns objetos para destino no cenário para nos deslocarmos e assim. Só que isto pode revelar alguns momentos de frustração, porque nós, se nós, o simples facto de nós caminharmos de forma ao cenário, às tantas podemos deformar demais e dificultarmos a nossa própria locomoção. Passa a ser difícil a gente se deslocar. Fazemos coisas simples, tipo, entrarmos aqui, comemos este chocolate, temos que andar aqui assim aos tombos com esta bola. Agora, uma coisa é certa, há de louvar aqui o estilo artístico do jogo. Está com um aspecto fenomenal. Pá, por um lado, como tem esses elementos frustrantes que eu estava a referir, ao menos podemos rebobinar um jogo, que é sempre fixe. É como se os produtores do jogo reconhecessem que de vez em quando pode haver coisas irreversíveis que a gente faz e que dificultam os objetivos do jogo, então deixam-nos rebobinar. Eu não completei isto a 100%, pá, mas ganhamos estrelas de 0 a 3 e podemos repetir os níveis mais tarde, portanto, isto também é fixe. Que cenário magnífico, pá, gosto muito do aspecto disto. Ora, então, o cilindro é fixe para subir de graus. Ok, entendido. E agora este fica aqui. E eu troco para este quadrado. Ok. Ei, ei. Ótimo, cá estamos nós a rebobinar. E este quadrado tem que ir para ali. Antes de eu controlar o cilindro. E pelo visto, os cubos são mais fixes para subir declives. Este cubo agora fica aqui. E este cilindro vai-me levar ali para um checkpoint. Cenário muito fixe. Lembra-me aquela fábula do Hansel e Gretel. Interessante. Ora então, temos que consumir esta ponte e aquelas cerejas lá em cima. Portanto, eu vou já buscar este cubo e subir para aqui. Ora, I'm gonna eat you up. Aqui um gingerbread man. Ora, eu tenho que subir para ali para cima. Como? Por aqui? Ui! Pois lá está, nós podemos carimbar a nossa presença no cenário e às vezes isso facilita, permite que nós criemos tipo pontes e escadarias e coisas assim. Ora, cerejas. O objetivo é ali em cima. Cerejas, cerejas. Mas ainda tenho que tentar comer aquela ponte. É algo estranho. Ui, muito, muito estranho. Muito, muito complicado. Muito complicado.
quase que já não há ponte e eu tenho que atravessar a ponte para comer. Ai, vou desistir deste objetivo e vou para o final do nível. Ora, mais coisas relacionadas com doces. Este aqui é uma espécie de corrida. Pá, por exemplo, corrida, pá, isto, corrida envolve alguma precisão e pá, este jogo, estes controlos, esta coisa de formar cenário, isto não é muito bom em termos de plataformas, pá, e demora um bocadinho de tempo e tentativa e erro, que é algo que eu não gosto muito, é quando os jogos envolvem tentativa e erro, ou seja, eu posso ter um certo skill já no jogo, mas tenho que estar a perder várias vezes até acertar no que eles querem que eu faça. Esta cena está gira, isto de nós deixarmos a nossa marca e recuarmos até está gira. Eu admiro tentativas de fazer jogos que envolvam mais criatividade e imaginação por parte do jogador. E graças a isso, pronto, enfim, este jogo tem mais. Eu tenho mais alguma consideração pelas pessoas que fizeram este jogo por causa disso. Ora, pois eu posso fazer aqui um atalho, assim com isto. Assim e assim, fixe. Gosto muito de leaderboards também, acho que mais jogos deviam ter esta coisa das tabelas de classificações, porque às vezes se estivermos a jogar em casa e depois um amigo nosso jogar e deixar lá a pontuação dele, a próxima vez nós vamos espreitar e fizeste melhor do que eu, e nós vamos, é um incentivo, é um pequeno incentivo para repetirmos às vezes os níveis e fazermos melhor. Em jogos como por exemplo Trials ou Pinball FX já houve muita rivalidade entre amigos meus. Vou só tentar fazer mais um nivelzito aqui. Agora vamos cravar aqui assim um regozito para este fluido entrar para aqui, para o tanque. Ok, isto parece estar a correr bem agora. Ok, fixe. Vá lá. Já tenho aqui assim, já tenho aqui uma rampinha para facilitar aqui que o fluido vá lá para dentro. Pronto, tem aqui o editor de níveis também e a possibilidade de fazer download de níveis feitos por outras pessoas com rating. Para podermos ver quais é que são aqueles que receberam melhor votação. O que é muito interessante sempre, quando temos um jogo que oferece conteúdo virtualmente ilimitado e a possibilidade de nós criarmos o nosso próprio conteúdo. Olha que giro, temos aqui tipo um foguetãozinho. Muito estranho de controlar. Ai, que cena marada. Muito complicado. Ok, eu nem sequer vou tentar fazer este nível. Está muito complicado. Eu gosto da ideia do jogo, gosto do aspecto do jogo, gosto da estranheza que é estar a jogar um jogo que tem objetivos delineados, mas de podemos um bocadinho forjar o nosso próprio caminho. Mas o facto de ser um jogo totalmente baseado em físicas, né, na interação de objetos com o cenário, gravidade, deformação e da quantidade de aspectos aleatórios e que podem dificultar ou facilitar a própria deslocação do nosso cubinho ou da nossa esfera, faz com que eu recomendo um bocadinho menos este jogo do que eu gostaria. É um jogo que tem muito, muito boas ideias. Portanto, isto para mim é um daqueles jogos fixe para arranjar quando estiver um desconto a muito bom preço. Recomendo assim. De qualquer maneira, este foi o Claybook para a Xbox One. Acho que ainda vou jogar mais um bocadinho, vou explorar um bocadinho mais alguns aspectos do jogo, os níveis, aquela coisa do criador de níveis. Podem haver ali coisas muito, muito interessantes ainda que eu não consegui explorar neste curto vídeo. Check out o Claybook, de preferência se estiverem em saldo, muito baratinho. E até à próxima, pessoal. Eu sou o Neo e vejam as nossas redes sociais, o nosso Insta, o nosso Facebook, façam like e subscribe e até à próxima. Joguem-me!